Por que que quando tu fostes presidente da Caema, 70% dos teus contratos foram feitos por dispensa de licitação, dentre eles contratando inclusive empresas de familiares teus. E inclusive, dentre uma dessas empresas, o ex-prefeito de Anajatuba, que foi preso, Helder Aragão, que você contratou naquele período e hoje a sua emenda parlamentar é fruto de uma grande confusão na